Feijoada, com seus proprietários, Antônio Carlos Massoneto e o Carlinhos Massoneto, que é o Antônio Carlos Basoli Massoneto. Massoneto, como é que foi para montar esse empório da feijoada? Bom, é antigo sonho meu, né? Eu gosto muito de feijoada. E quando eu ia fazer feijoada, eu tinha uma dificuldade muito séria em encontrar os ingredientes. Nunca encontrava todos os ingredientes no mesmo estabelecimento. Então eu falei, poxa, um dia eu vou montar um empório onde terá todos os ingredientes, desde o feijão até o aperitivo, que seria uma pinguinha, né? Então esse era um sonho. Então surgiu esse ponto aqui. Eu falei, olha, surgiu a oportunidade. Eu falei, vamos montar. Uhum. É aquela história, né, Neuza? Muita gente fechando, muita gente não apostando. Eu peguei o meu filho, falei, vamos fazer, topar a ideia. E aí acabou sendo incrementado com mais coisas, né? Uhum. Que não só ingredientes para feijoada, como também tem a feijoada pronta. É uma feijoada feita por mim, né? Então eu espero que dê certo realmente. E a gente conversando, falou, olha, não só ingredientes para feijoada, mas vamos agregar outras coisas, né? Carlinhos, você já está aqui há um mês e pouco. Como é que você está sentindo? Está bom o movimento? Como é novo, né? A aceitação ainda tá vindo devagarzinho. Que nem todo sábado a gente entrega a feijoada lá quentinha, pronta para você fazer em casa. É só dar mais uma esquentadinha em casa. E todo sábado vem aumentando o número de clientes, o pessoal vem para cá, conhece. A gente tem pão fresco também, a gente faz pães, todo tipo de pão. Então tá, o pessoal tá vindo legal, tá, a aceitação tá muito boa. Pelo começo e pelo final de ano, que o pessoal acaba viajando mais, hoje já o fluxo de clientes está bem melhor e está bem maior. O Massoneto tinha me explicado, ele faz a feijoada, você vem aqui buscar a feijoada quentinha, o arroz e a couve que já está preparada para refogar em casa. E também, se não quiser levar naquele dia, tem durante a semana o kit com a feijoada. Tem a feijoada pronta, congelada, aí a gente tem a feijoada light, que não vai pele de porco, e a feijoada completa, que vai pele de porco. Então é só chegar, levar para casa e esquentar. E tem o kit pronto, porém você tem que dessalgar ela em casa e fazer. É para fazer em casa. E vocês não calculam o preço. Para duas pessoas eu achei fantástico. O da feijoada não light, quanto custa? R$30 o quilo. Então para duas pessoas, um potinho daquele dá umas 800 gramas. Dá para comer tranquilo, duas pessoas, ainda sobra um pouquinho para janta. E vocês também montaram aqui para tarde, o pessoal da vizinhança está vindo lanche, misto quente, pão de queijo. A gente faz os pães aqui, né? Aí aqui o nosso fluxo maior não é tanto vender até o pão. A gente acaba até brinco aqui, que a gente faz mais o pão e o pessoal leva mais lanche. Faz um misto, a gente tem copa, a gente tem salame. Então a gente faz tudo aqui para a pessoa, ela come quentinha e leva para o pessoal da redondeza. E pão de queijo, tem café, cappuccino, tem tudo isso aqui. E precisa reservar? É bom reservar quando quer uma quantidade maior? É bom reservar de sábado, né? Que nem a gente traz uma quantidade e teve sábado que o pessoal ficou sem feijoada. Faltou, né? Faltou feijoada. O tempo estava mais agradável, estava chovendo e o pessoal veio e levou tudo até meio-dia e meio já tinha acabado. Mas agora a gente tem trazido mais feijoada, mas é bom reservar antes. Ligar aqui pra gente ou mandar um WhatsApp que fica mais fácil. Eu vou deixar uma cachaça minha, a cachaça da Neuza, para degustar. E se alguém quiser, eu trago, tá bom? Tá ótimo, muito obrigado, Neuza. Eu tô vendo assim, só uma ali que não é nem minha concorrente, ela é muito grande. É uma 51, mas a minha cachaça artesanal, da Neuza. Não, mas nós temos que prestigiar realmente os artesanais. Você vê que hoje a maioria das nossas cervejas são artesanais e feitas aqui em Ribeirão Preto. Então, a ideia sempre é prestigiar as pessoas de Ribeirão Preto com produtos artesanais. Essa é a ideia.
Olha, eu fiquei muito contente de vir aqui, vou até tomar um cafezinho agora, me deu vontade. E felicidades para vocês. O endereço, eu achei o endereço estratégico, viu? Na realidade, é a Avenida Antônio de Ederiksen, 635, esquina com a Dr. Soares Romeu, 365. Né? Um ponto bem... duas quadras do Balão da Nove. Né? Então, realmente, um ponto é bastante estratégico, você vê. E aqui, no final da tarde, o fluxo de carro é muito grande. Então, isso nos traz uma esperança bastante grande para que a gente possa emplacar mais essa. Eu tenho a impressão, e olha quando eu falo, que aqui vai virar um ponte. Porque o maçoneto tem um conhecimento lá da imobiliária, da associação comercial, do Rotary, do Hospital do Câncer, o seu menino também, o outro mais velho, né? Então, vocês têm muito conhecimento, então vira. Porque Ribeirão ainda é uma cidade comadre. Sem dúvida, eu acho que o nome da gente, graças a Deus, é bem visto na cidade. E temos trazido, já feito reuniões aqui, né, do Rotary, e vamos fazer também outras reuniões da Casa da Amizade. Então, o espaço tem, né? É só questão de usufruir esse espaço e prestigiar, né, uma pessoa por quem muito trabalhou por esta cidade. Maçonês, vamos deixar o telefone. Justamente para poder reservar as feijoadas. 3620-1749. 3620-1749, certo? O celular, Carlinhos? É 99621-7134. Olha, adorei, viu? De verdade. Parabéns. Não, a gente que agradece a tua vinda aqui. Acho que é importante esse meio de comunicação que você faz. É uma área bastante social. E, na realidade, Neuza, eu copiei um pouquinho de você, viu? Porque fiquei com inveja das tuas feijoadas todo ano. Falei, ah, também vou montar um espaço para poder vender esses produtos. Dia 7 de abril vai ser a minha. Eu não sei se é a 31ª ou a 30ª. Preciso olhar lá, mas vai ser dia 7 de abril. Aí esse dia você vai ter que ir na minha feijoada. Com certeza, estaremos lá prestigiando mais uma vez a feijoada da Neuza, que é muito famosa.